as muras e santas, Jesus um dia nasceu. Ele está muito quieto. Será que ele mexe?
com certeza a rocha que tão bem geme. Ah, vocês, e se fosse lá lindão do Lusquião? Olha que ele está numa pressão muito tensa. Oi, que arrepio! E são os doldões! É melhor portarmos-se bem e termos discrição e não esquecer o nosso objetivo. Estamos aqui para defender a nossa nação e com soldados à nossa volta. Isso sim vai ser divertido. As senhoras devem ter mais respeito. Não bem que eu sou o primeiro cabo. Posso nascer de um soldado feito. Mas passei na instalação e na recruta. Não sou nem um nada. Ai, desculpa. Não foi por mal. Foi sem querer. Oh, lá. O senhor cabo mexe e geme. Quem diria? Paca, tu na vez. Primeiro cabo não é uma anel, mas sim uma Maria, olha bem. Olha aqui, o tratamento é igual, seja masculino, feminino, pesado, ou lavinho, bem bem, ou bem seguinho. A tropa aproveita tudo. É normal. Claro, fácil. A dona Lé, assim que elas provarem, ela ia cheirar a comida, que na tropa comemos. E a rastejar por baixo da arame farpado, com espetos em pé. A estar, vocês estavam cá planos. E o pior é quando espeta, não é? Chamo a senhora Julieta sozinha na chuva.
Chega aqui, se faz favor. Preciso medir a sua largura antes de ter visto. Voltou. Incorporatei. Sempre paradas e chegar a tempo cada dia e cada hora. É
é assim que funciona na tropa? Olha, dentro de momentos chega o doutor Noé. Não há acentos hoje. Eu prefiro que fiquem de pé, que é para ver se os vossos movimentos são notáveis. Ele vai dar-vos algumas recomendações, provavelmente algumas orações. Orações? Porque os vossos resultados não estão nada, nada, nada favoráveis. Olha, está. Ora, muito bom dia. Bom dia. Ora, vamos lá ver, vamos lá ver. Vejo que o vosso movimento físico não está à altura. O vosso corpo está numa certa quadratura. Uma dieta por 4 semanas vão ter de manter. Isso a mais provoca fadiga. Não vão poder correr à medida que é preciso para estar na tropa. Recomendo vegetais todos os dias. Queimar mais calorias. Perder peso é o que importa. Muito bem. E agora passamos à flexão dos braços e do corpo. Como veem, a barra já está pronta. Luta a barra. Vamos lá. Ora, eu quero os pezinhos na ponta. Ora, levanta um pé. Ora, levanta um outro. Ora, levanta um pé. Ora, levanta um outro. E vai para cima. E vai para baixo. E vai para cima. E vai para baixo. E vai para cima. E vai para baixo. Para baixo. Para cima. Para baixo. Para cima. Senhor doutor. Vai agora. Senhor doutor. Para baixo. Já não posso. Se eu vou mais uma vez abaixo, nunca mais eu venho para cima. O senhor está pedindo mais. Não há outra maneira de eu mexer com o pé. É que dessa maneira eu não posso jamais. Eu nunca tive muito jeito para o balé. Aqui na tropa não há espaço para caixinhas. Ou os senhores fazem ou vai tudo para casa. A gente faz, estamos prontinhas. É para mexer? Acabou-se. Amanhã faremos a segunda parte da avaliação. Oh, raios, patas dos gajos! Minha senhora, é preciso seguir uma dieta. Sigam a sério esta recomendação. 4 semanas foi o primeiro que falou. De maneira que não há tempo a perder. Se querem passar em expansão, vamos lá ver. Faz-me dizer que eu escolho outro soluço. Já me cansei desta conversa. Vou, mas é para casa, comer uma taça de mousse. Prefiro ter dedos podres do que levar esta esfrega. A Julieta está a desanimar. Mas a gente não pode parar. Eu preciso de melhores benefícios. Tenho uma operação plástica para fazer em certos sítios. E quero arranjar os meus dedos. Estão todos os dados de cada avaliação. Agora só falta o exercício do movimento dos braços e também da respiração. Muito bem, enfermeira Samuel. Obrigada. Fizeste um excelente trabalho. Passa-me essa forma amarela que tenho de ver todos os resultados já feitos. Está. Ok, olha, vamos proceder então. Primeiro com o exame da respiração e depois faremos os exames dos seios. É só para ver se realmente são quem são e se não há defeitos. Enfermeira Samuela, tens tudo a postos? Tudo a postos. As luvas, o creme. Ah, e também o remédio supositório. Será que elas vão sobreviver a este último exame? Senhor doutor Noé, pela avaliação já feita, duvido que consigam fazer o exame final. Pobrecinhas. Mas vamos ter que arranjar a maneira de as convencer para podermos tirar o relatório. Ah, deixa-se comigo, deixa-se comigo. Senhoras, vamos lá. Entrem, entrem. Hoje temos o exame da respiração. Nada difícil, nada complicado. Olhem, esticam o vosso braço direito. Fecham a mão. Respiram fundo. E aguentam, e aguentam, e aguentam, e aguentam. E deixam-se tocar. Está a aguentar. Aguentam, vamos lá, vamos ver. Aguentam, aguentam. Deixa-se dobrar. Muito bem. O exercício aeróbico também será necessário para fazer perder a massa que está no corpo a durar. Correr todos os dias 10 km. É obrigatório. E nada a fazer batota. Vocês têm a treinar, treinar e treinar. Bom, para terminar esta pequena expansão, temos mais um examezinho a fazer. Coisinha de nada. É uma lavagem interior que é para aliviar a constipação.
Isto quer dizer a prisão de ventre. As bactérias temos de as combater. Eu noto que há alguma resistência, o que é muito normal. Quem não pode, não se meta. A tropa não é para quem está na casa dos 60. Oh, eu só tenho 30. Bom, a segunda opção será fazê-lo em casa, esta lavagem internal. Enfermeira, precisa, precisa. Aqui estão todos os pacotes para cada uma. Com os utensílios apropriados, foram devidamente lavados, claro. Inclusivamente a roupa. Aqui está o pacote. O outro. E mais um outro. Boa sorte. Nada disto. Eu vou pôr, mas é isto no lixo. E tu? Tu não me fales baixo, tenho arranjar dentes. Tu não me vais mudar de ideias nem dentes. Aquele médico confiado. Não preciso mais mel. E agora? Não vou poder arranjar os meus dentes, nem comprar umas novas lentes, nem hidratar o meu nariz. Tinha tantos planos para o meu futuro. Inclusive, viajar e conhecer o mundo e defender o meu país. Defender o país? Defender o país? Aquela, arranjar os dentes e endireitar o nariz. Coitadas, entrei-me na prova a pensar que não sabia.
Coronel Noé. Assim sou chamado de manhã, ao meio-dia e à noitinha. Ora, eu nunca fui casado e ando à procura de uma solteirinha. Sempre quiserem subir do posto, venham comigo falar, pois eu terei muito gosto de as poder ajudar. Dá licença, meu coronel. Em frente, segundo cabo. Acaba de chegar com urgência o rei de um certo valor e eu, com toda a minha urgência de me correr, até fiquei com calor. Imagino que são os resultados da minha dita inspeção, assim que queremos informar e damos um fim a esta suspensão. Muito obrigado. Como fez? Senhor Coronel! Passamos na inspeção, é o que diz nesse papel. Que podemos servir a trompetão? Diga-nos, por favor, e sem demora, estamos a nos quase uma hora. À espera de saber alguma coisa, caramba! Calma, calma. O senhor Coronel vai-nos informar imediatamente para nos acalmar. Passamos ou não? É que estamos os três aqui com o nó na garganta. Com licença. Se passaram ou não, está sempre passado nas redes da internet. Este é o plano. Vocês só saberão para o ano. Para o ano! Para o ano! Companhia! Frente! Marcha! Isso aqui é esquerda! Mas tem giro, tem nada que saber. As mulheres já...
A estacada que está aqui connosco é muito bem conhecida. Não há ninguém que não conheça aqui na comunidade portuguesa esta cara. Esta cara hoje que está muito bem vestida, foi ela que puxou o bailinho e ensaiou. Mais o senhor, a gente vai chegar lá, mais um meio. A pergunta, estava a dizer quem tinha feito este vestuário? Sim. Vestuário das raparigas todas? Também, yes. Quantos dias é que vou fazer isto? Estamos a trabalhar nisto desde novembro. Desde novembro? Yeah. Mas a ideia foi sua? E sim. O trabalho também? Também, não, muitas das senhoras também me vêm ajudar. Também ajudar. Yes. Este bailinho foi uma ideia que tinha? Não, por acaso este ano demos a liberdade à senhora Rosa, que ela já vem connosco no bailinho há anos, a Rosa Silveira, e ela surgiu a ideia dela poder escrever um bailinho e demos-lhe essa oportunidade e eu acho que até correu muito bem, estamos contentes. Vocês estão com... Isso é que interessa é estarem contentes. Daqui vão dançar aonde? Daqui não vamos dançar a mais lado nenhum hoje. Este ano, infelizmente, não conseguimos arranjar buses, porque na nossa área, como outros bailes de Tolar, não têm bus, ou não temos a possibilidade de ir a São José, com muita pena, mas este ano não é possível. Amanhã é que vamos dançar em Tolar, Hanford, dois em Tolar e um em Hanford. Estou a olhar para si e estou-me a lembrar de uma fadista. E a minha pergunta é... Claro que há uma diferença enorme puxar um bailinho de carnaval e cantar de ser fadista. Mas das duas, vai dizer que gosta das duas, não é? Pois. Well, eu comecei primeiro foi no carnaval. A sua família toda? Eu comecei de pequenina envolvida no carnaval. So, eu adoro o fado, mas o carnaval é uma coisa que todos os anos... É um problema se fica em casa. Só o carnaval é da Nani. E os fatos está a ser praticamente todos os meses. Yes, são duas coisas diferentes. Olha, obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Eu. Gosto muito do seu vestuário e não mais porque o fez. Obrigada. Isto é só demonstra que tem talento. Obrigada. Obrigado, bom carnaval. Obrigada. O marido está aqui a olhar para mim, também está envolvido nessas andanças do carnaval. E quer dizer, sempre gostaste também do carnaval, Vítor? O carnaval também é uma paixão, comecei muito novinho, talvez aos 7 anos, a primeira dança que sai tipo a fazer de mestre, nem sequer fazia nada, mas ia ao lado do mestre, e aí criei o gosto do carnaval, depois comecei assim nas danças de Tia Bel, que eram danças de espada, o meu irmão que era o puxador na altura, que era o mestre das danças de espada, e aí comecei com eles e o gosto realmente vem, e é difícil um terceiro ensinar ter o carnaval nas veias. A gente vai para a escola, a gente brinca, é o carnaval. Era as nossas brincadeiras, era uma dança de espada, um pandeiro, uma coisa, e ali já começavam a nascer atores. Já se começavam a formar atores ali naquela escola. A gente já via qual é que tinha jeito e qual é que não tinha. Vítor, mencionou danças de espada quando era jovem. Nunca arriscou puxar uma dança? Não, eu sou meio pesadinho. Eu sempre fui uma coisinha para o pesadinho. Não foi. Por acaso, como é que vou dizer? Tinha aquela vontade e tinha, como é que se diz, um sonho, não é? Mas não. Ninguém tinha. Me incentivou. Ninguém me incentivou. O meu irmão, mesmo até com os seus 45 anos, puxou uma última, que até foram ao Canadá em tudo, que foi em 2008, parece-me. E eu já estava aqui, e vim em 96, e foi em 98, quer dizer, em 98, que ele puxou a última, e ficou assim. Tu e a Iria foi os ensaiadores deste baile, em verdade? Sim, desmentámos, mas este grupo até que a Iria, de certa maneira, foi. Este baile, para mim, estava muito bem ensaiado na coreografia, e tudo isso foi a Iria. Eu amasco com o assunto, eu dou mais com o assunto com elas, mas essas senhoras também têm muita experiência, elas já não é necessário grandes coisas. Eu é meio caminho andado, é? Caminho andado, eu dou a minha opinião, disse, se você fazia assim, mas também para chegar à minha parte ninguém me diz nada e fico sem saber se estou bem, se estou mal. Eu gostava que alguém me dissesse alguma coisa quando é a minha parte, mas é difícil. O carnaval está no sangue, né? Pode-se ver que o carnaval está no sangue, mas gosta também muito de folclore, verdade? Sim, folclore, que, sim, tudo, quase no carro regional, como podes ver, o Rancho de Matança, tudo isso me cai muito bem e gosto de cantar, gosto de sair, gosto de me divertir, gosto de fazer as pessoas rir, gosto de toda a gente contente, não a coisa. Este ano a gente sentiu uma certa pressão, o nosso grupo sentiu uma pressãozinha, pouco tempo para ensaiar e a gente é um grupo que já quer dar um passo à frente. Está a perceber, a gente não gosta do que é. Sim. E sentimos uma pressão, o assunto... O carnaval também foi muito perto. Sim. Foi muito perto, muito yes. Perto ali das e exatamente tudo, e a gente sentiu uma pressão muito grande, e será, e coisa, mas realmente, prontos, foi, e vamos tentar evoluir. O que interessa aqui é vocês estarem
desfrutarem do carnaval. Sim, fazerem aquilo que gostem, passar um bom bocado. Mas isso é falar, dizer é fácil, mas a gente, os que estão mais à frente ou que têm a responsabilidade, a gente quer também, a gente está a perceber. A gente tenta tudo e realmente sentimos a pressão um bocadinho este ano. Pronto, mas sei bem, estou contente. Sim, temos, e realmente é isso. Mais unidos e vamos para a frente. E foi um gosto em usar este assunto escrevido para Rosa. Cá está bem escrito, está bem coisa, a gente realmente tivemos, mas também tem as suas dificuldades e é assim. Obrigado aos dois por terem falado para o canal Ilha 3. O Ilha 3 está sempre em... A gente te experimenta. Exatamente. Muita saúde, é sempre um prazer falar com vocês e desfrutem do carnaval, claro. Um bom carnaval para todos os grupos e para toda a gente, e é o mais importante, ainda vamos continuar com isto, a ver se isto... Queria, muito obrigado. Obrigado, Feliz Natal a vocês. Carnaval, Natal aí! Não, era bom chegar Natal. Carnaval, Natal. É sinal que estávamos vivos, não é? Ok, muito obrigado. Um abraço. Obrigada.